Cuidado para não se queimar. Eu já queimou, meu amor. Fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha a cabeleira, já chegou, meu amor. Bom dia, meus amores. Vamos para mais um dia de aula em clima de festa junina. Muita alegria, muita música, muita brincadeira. E hoje nós vamos aprender a fazer uma fogueira. Hoje nós vamos trabalhar arte. E tia Joana utilizou tinta guache, pincel e folha. Quem tiver a cor marrom, utiliza para fazer a madeira. Tia Joana não tinha cor marrom. Então, o que foi que tia Joana fez? Peguei a tinta azul, a tinta vermelha, misturei essas duas cores primárias e ficou a tinta roxa, mais parecida com madeira, tá certo? O que nós iremos fazer? Mela o pincel de tinta, puxa para cá, mela o pincel de tinta de novo, puxa para o outro lado, de novo, no meio, de novo, mais uma vez. Tá vendo? Fizemos a nossa madeira. Agora, limpar o pincel. Vamos limpar o pincel para utilizarmos o mesmo pincel, né? Não é? Agora, eu vou pegar a tinta amarela. A amarela é uma da cor do sol. É a tinta amarela. Mela um pouquinho e passa na mãozinha, tá certo? Assim, ó. Mela toda a mãozinha de tinta. Vai ficar bem legal, sujar muito, né, tia Joana? Muito bom, eu adoro me sujar de tinta, muito legal. Relaxa. Aí pinta os dedinhos também, tá vendo? Se você não souber sozinho, pede a ajuda da mamãe, ajuda do papai, quem tiver aí perto de você, você peça ajuda, tá bom? Você pinta todos os dedinhos e todas as mãozinhas. Aí depois você, o que que você faz? Depois que você pintar a mãozinha, aí você carimba de um lado. Pinta a mãozinha de novo de amarelo. Pode usar bastante tinta para ficar bem bonito, tá certo? Não tenha pena. Pode pintar bastante, sujar bastante. Depois é só lavar, sai tudo. Tá bom? Vamos colocar de novo do outro lado. Agora, não precisa limpar a mãozinha. Vamos utilizar agora para fazer o final do fogo a cor vermelha, tá certo? Por cima da amarela mesmo, você pinta de vermelho. Não precisa, que a mistura do amarelo com o vermelho vai ficar bem bacana a cor da fogueira. Para você brincar nesse São João, enfeitar seu quarto, sua sala, sua brincadeira, tá certo? Vamos fazer arte. Agora, por cima do amarelo, você coloca sua mão com a cor vermelha, tá certo? E aqui ficou a nossa fogueira. Legal, hein? Gostaram? Que tal fazer com a mamãe em casa, com o papai? Brincar? Pintar a mãozinha, fazer arte com a mãozinha, com guache? Pronto, tá pronta a nossa fogueira de São João. Se você tiver a cor marrom, pode utilizar a cor marrom. Se não tiver, você faz a mistura de cores primárias que vai
O resultado vai ser a cor secundária, mais próximo da nossa fogueira. Legal? E aí, gostaram, meus amores? Muito bem, um beijo para vocês. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!